E aí pessoal, o Sr. Solano aqui, e hoje estou trazendo review aqui do Edward Torpedo Lei Aloha da linha G.I. Joe Classified Series da Hasbro. Bom pessoal, antes de começar o review aqui, eu peço que você já deixe um like aí, tá? Se inscreva no canal e assine o sininho para receber notificações de novos vídeos, tá? E hoje estou trazendo um review aqui dessa figura maneira pra caramba, né? Que até deu um pouco de dor de cabeça aí, né? Porque ela tava numa wave que a gente pegou promocional lá. E essa foi a última figura que faltou a Amazon mandar, né? Pra quem comprou. E demorou, atrasou e tava todo mundo meio cabreiro se ia faltar ou não, né? Porque às vezes acontece isso na Amazon, chega o produto ou não chega, eles cancelam. Então tava um rolo, né? E eu mesmo estava bem preocupado, né? Eu até entrei em contato com eles lá, mas eles me garantiram que eu ia receber, mas isso não é garantia nenhuma, né? Se eles cancelar, cancelou e já era. Mas enfim, consegui a figura, né? Recebi lá com preço promocional, então tá jóia aqui, ficou maneiro, né? E esse personagem aqui, ele foi lançado lá em 83, na linha 2, na série 2, tá? Da linha de G.I. Joe lá nos Estados Unidos. E pelo que eu pesquisei, ele não foi lançado aqui no Brasil, na linha Comandos em Ação, tá? Me corrijam aí se eu estiver errado, mas eu acho que ele não foi lançado aqui no Brasil, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui na caixinha dele aí, né? Legal pra caramba. Todos os acessórios aqui, uma arte dele aqui, né? O nome dele é Edward Torpedo Lei Aloha. Aqui outra arte aí do rosto dele. E uma foto aí do personagem com seus acessórios, né? Legal pra caramba, ó. Ele tem tipo um rastreador aqui, né? Um sonar, eu acho que usa, né? Embaixo da água. E trouxe aqui o profile do personagem, tá? Torpedo era instrutor de mergulho antes de ser alistado. Alcançou faixa preta em 3 artes marciais aos 19 anos. Wushu, Kenpo e Go Juryu. Proficiente com faca borboleta filipina, Bali Song. Registro de treinamento após SEAL School classificado. Especialista qualificado, a maioria das armas leves da OTAN, dispositivos explosivos da OTAN e do Pacto de Varsóvia. Passa horas de folga aperfeiçoando suas habilidades de luta e pontaria. Vegetariano estrito, considerado pelos companheiros como um profissional altamente competente, mas que tem personalidade de peixe frio. Então tá aí o profile do Torpedo. Então tá aí, número 73, vamos tirar ele da embalagem aqui, tá? Bom, pessoal, então tá aí, tirei a figura da embalagem aqui, né? E esses daí são todos os acessórios que ele vem, tá? Ele vem com a mochila, com a máscara de mergulho aqui, né? Com os pés de pato. Vem com um tipo de arpão aqui, né? Um atirador de arpão. Que veio meio entortadinho, né? Esse aqui tá complicado, né? Nessas caixinhas. Veio aí o arpão e vem com uma submetralhadora aqui, né? Uma arma aí pequena e uma faca, tá? Então esses são os acessórios aí que vem com o Torpedo. Então vamos dar uma olhada aqui na figura, de pertinho. Então, olha só, que maneiro. Nossa, o rosto dele tá muito maneiro, hein, cara? Olha só que legal. Tá bem caprichado, legal pra caramba. E aí uma roupa, né, simples de mergulhador mesmo, né? Uma roupa padrão de mergulhador. Inclusive, ele tá bem fiel ao original lá, vintage, tá? O pessoal curtiu bastante isso nesse personagem aqui, que ele tá bem parecido mesmo com a figura antiga lá, né? Legal pra caramba. E o que que ele vem de articulação aqui, né? Tem articulação na cabeça, né? Vai pra cima e pra baixo, ele mexe aqui o pescoço também, né? O pescoço é uma peça separada aqui que mexe. Articulação no braço aqui, articulação de borboleta. Gira no começo do bíceps. Articulação dupla no cotovelo, né? E articulação na mão aqui, essa aqui vai de lado assim. Aí ele tem essa articulação aqui, que o pessoal não gosta muito dessa articulação quadrada, né? Eu não me incomodo com isso não, tá? Pra te falar a verdade, eu não ligo não pra isso, mas o pessoal se incomoda bastante, né? Pra mim tanto faz essa daqui ou a outra, eu acho de boa, tá? Aí ele tem essa articulação aqui na cintura, né? Articulação na perna, vai pra frente, pra trás, abre pro lado. No começo da coxa ali, articulação dupla no joelho, né? Ele gira aqui, perto ali do tornozelo, e uma articulação no tornozelo aqui, né? Então essas são as articulações aí do Torpedo. Legal pra caramba, né? Então vamos trazer ele aqui com os acessórios dele, tá?
Bom, pessoal, então eu trouxe ele uma primeira configuração aí, né? Como se ele tivesse fora da água aí, né? Com a arma e com a faca. Tem como você colocar aqui o arpão dele atrás na mochila, mas não tem como você guardar os pés de pato dele, né? Em nenhum lugar. Só dá para o personagem ficar com o pé de pato, né? Nem a máscara mesmo, só retirar aqui, né? Mas então tá aí uma configuração aí como se ele tivesse saído da água em terra. Vamos colocar ele aqui com os acessórios de mergulho mesmo, tá? Bom, pessoal, então ele aqui com seu equipamento de mergulho, cara, ele fica muito maneiro com seu equipamento de mergulho, cara. Ele tem um encaixezinho aqui, né, onde deu para colocar aqui o arpão. Eu tentei colocar a arma aqui, mas ela não para muito aqui. Mas dá para colocar ali, né? Se você deixar o bonequinho paradinho ali. Mas então tá aí, ó. Sensacional, cara. Muito legal mesmo. Esse set aqui tá muito maneiro. E eu tô trazendo aqui também essa base, né? Que eu já mostrei em outros reviews aí do Silverhawks. Dá pra você comprar essa base aqui e colocar ele numa pose aí, como se estivesse mergulhando, né? Então, olha só que maneiro aí se você usar essas bases, né? Fica muito maneiro, cara. Eu coloquei aqui como se ele estivesse mergulhando para trás e atirando, né? Olha que sensacional, cara. Muito legal. Então compensa muito você ter uma basezinha dessa aí para deixar a figura, tá? Bom, então para termos de comparação, tô trazendo aí as últimas figuras que eu fiz review, tá? Tô trazendo aqui o Rock and Roll, né? E o Copperhead aí, né? Foram as últimas figuras aí que eu fiz review. Pra gente ter uma ideia aí, né? Comparação com outros personagens, tá? E como sempre aqui também, tô trazendo o Predador da NECA aí, né? O Serpent Hunter. E um Homem-Aranha aí, Marvel Legends. Pra gente ter uma ideia aí também. Figuras de outras franquias, outras linhas, né? Bom, pessoal, então tá isso. Foi mais um review aqui do canal, tá? Com essa figura sensacional. Ele com essa base aí fica um negócio fantástico, né? Eu vou trazer o Cobra Hill lá também, né? Que é o mergulhador dos Cobra. E com certeza eu vou comprar essas bases para eles, cara. Pra eles ficarem, né, lá no nicho da prateleira. Eles ficarem assim mergulhando, né? Que ficou muito bonito mesmo esse setzinho deles mergulhando. Sensacional, tá? Eu não sei se a figura ainda tá disponível lá na Amazon, tá? Tem que dar uma olhadinha lá. Porque o pessoal tava querendo bastante essa figura, né? Mas dá uma conferidinha lá, como eu falei, eu consegui no preço promocional de pré-venda, que foi muitos meses atrás, então hoje provavelmente ele, se ele tiver disponível, ele vai estar no preço full aí, tem que esperar uma promoçãozinha e tal, isso se ele tiver disponível, tá? Mas então é isso aí, pessoal, a gente se vê no próximo vídeo aí, falou!